Mantendo os moldes das anteriores edições, o jantar de Natal na Santa Casa da Misericórdia de Montalegre voltou a ser celebrado esta quinta-feira nas instalações do Lar da Terceira Idade. Muito bonita, muito animada, gostei muito. O que é que gostou mais? Gostei do jantar e agora da festa. Então e a missinha? É como? A missa. A missa muito bonita, tudo muito bonito, queremos dizer, gostei muito. E graças a Deus que ainda aqui ando. José Manuel, e que idade tem? 80. 80. Já está há quanto tempo aqui no lar? Há 2 anos. Há 2 e meio. É. Então, e esta festinha de Natal? Caramba, foi boa. Já foi o ano passado também, sim. Então, e vai dançar ou não? Eu nunca aprendi, não dou jeito. Quer que o ensine? Diga. Quer que o ensine? Não, senhor, agora também já estou. Vá dançar os dois, vá! E a festinha deste ano do Natal? Foi boa? Foi bonita. Foi bonita. E já vai, já está na sua horinha. Sim. Eu vou acabar. Eu vou para o vinho. E fui embora. E fui brincar no saco do filho. Fui brincar para a mulher. Tá muito boa. Então e a música? Não vai dançar? Não. Não gosta? Não, gosto, mas não. Me canso. Eu não tenho que dar a esta. Então, o que é que pediu ao menino Jesus? Eu, para já, não pedi nada. Mas à noite é alegre, vale a pena? É. E escuta estas coisinhas. Essa é a minha mulher. Então, estão os dois aqui no lar, em Montalegre? Não, não estamos no lar. Nós temos, trazem-nos o comer. Ah, então e a festa de hoje, de Natal, que tal? Ah, bonita. Está bem. O que é que gostou mais? De tudo. A comida, a música, gosto de tudo. A jornada teve início com uma Eucaristia. De seguida, numa sala grande e bem composta de calor humano, decoração a preceito e um magnífico repasto, teve lugar o jantar de Natal, como referiu José Pontes, vice-provedor da Santa Casa. Ao meu lado tenho José Pontes, vice-provedor da Santa Casa da Misericórdia de Montalegre. Temos mais uma reunião que começou com uma tradicional missa. Sim, é uma tradicional missa que se realiza por volta das 6 horas da tarde e que demora sempre 3 quartos de hora, mais ou menos, por 3 padres, o capelão, o Sr. Padre Vítor, aqui da freguesia de Montalegre, e o Sr. Cipreste, que é parco da freguesia de São Vicente de Chá. E depois segue-se o jantar aqui no salão, com todas as pessoas convidadas, desde a Câmara Municipal, Centro de Saúde, a Junta de Freguesia, o Sr. Presidente da Câmara, bombeiros, todas as entidades locais. E, claro, é uma festa de convívio, com toda a gente, entre mesários e convidados e utentes, todos utentes para nós, isto é uma família. E na mesa não faltou o bacalhau? Sim, na mesa não faltou o bacalhau, assim como umas sardinhas que eu dizia para comerem sardinhas, que eram muito boas, as sardinhas era marisco, marisco. E não faltou nada, como vê, as mesas estão todas repletas de comida e de sobremesa. Aqui no dia 2 não falta nada. E a animação, música com um grupo local? Com o conjunto de salto.
Atualmente o lar tem cerca de 80 utentes, é uma instituição que responde na área social há 25 anos, assinalados em outubro. Abel Afonso, provedor, refere que esta é a maior família privada no concelho de Montalegre. Temos que caracterizar a própria instituição em si. E como é que a caracterizamos? Somos uma grande família, somos a maior família privada do concelho. O padre João Pedro foi uma missa, uma família, e sou o melhor da família. Interagem aqui diariamente cerca de 200 de pessoas. É muita gente. Temos o lar de idosos, onde estão, em permanência e sepultado, 80 idosos. Para além do lar de idosos, temos ainda na creche, com 30, na casa das 30 crianças, também em permanência, e tem subido ligeiramente em relação aos anos anteriores. Isto em termos de poder local, tem que nos dar a pensar. O lar sepultado, a creche, às moscas. Porque a capacidade é para 60, para cima de 60. E o futuro faz-se com a juventude, não se faz com a possibilidade. E não sei, daqui por 20, 30 ou 40 anos, qual será o problema da instituição. Neste momento está equilibrado, está saudável. Mas daqui por 30 ou 40 anos, não sei como será. Abel Afonso, provedor da Santa Casa da Misericórdia de Montalegre, aproveitou o momento para fazer uma retrospectiva do passado da instituição. Se reparar, do lado do ponto, temos aqui dois pendões com a caracterização das obras, outras obras da Misericórdia. Isto resulta de um facto também que foi recente. Há poucos dias, mais concretamente no dia 1 de outubro, tivemos aqui a celebrar a passagem dos 25 anos da entrada em funcionamento do Lar de Idosos de Montalegre, o Lar de São José. 25 anos podem ser muito tempo, mas 25 anos reproduzidos em dias ou em meses é realmente algum tempo. Que este lar, há 25 anos, entrasse em funcionamento, foi necessário um esforço gigantesco e crescido de muita gente anónima, mas também de algumas pessoas que, por humilde dever, não posso deixar aqui de enaltecer e recordar uma vez mais. Começo por referir-me ao Sr. Padre do Cipreste José Alves, que desde 1982 a 1995 não só reativou a instituição, como a corporizou ao nível do Mar de São José e ao nível também da creche, que no próximo ano também assinala com a cidade os 25 anos de entrada em funcionamento. Infelizmente, em maio de 95 ficamos mais pobres, perdemos realmente o Sr. Cipreste. E, para timoneiro da casa, sucedeu-lhe o Sr. Manuel Pereira. Se desde 82 a 95 foi vice-provedor, a partir daí passou a ser o provedor da instituição. E foi até 2008, julho de 2008, a altura em que lutamos através de ficar órfãos. E aí ele ficou a dever-se, essencialmente, em termos de matriz, não só a proposição dos projetos que foram antes feitos, como ainda também esta ampliação do lar da seriedade que nós chamamos de lar de Montalegre. Mas no fundo, o lar é o mesmo. Tem 60 utentes no lar, tem 60 utentes no lar, tem 20 no outro. São 80 no seu conjunto, isto está sempre colocado. No entanto, quis também fazer referência ao presente e ao futuro. O Pai Natal já nos visitou. No dia 26 de novembro, recebemos uma prenda de 25 mil euros. É uma prenda. Nós gastamos mais de 60 mil euros. Andamos a fazer comprar um carro para o beneficiário, andamos a fazer obras de segurança, a segurança, obras de licenciamento na creche, com 16 mil euros. Compramos uma viatura para o beneficiário com 18 mil euros. Fizemos uma instalações sanitárias de apoio à saúde mutuária, que são para 4 mil euros. E fizemos aqui a segunda fase da substituição das pedrarias da casa da parte velha, que representou mais de 20 mil euros. E de forma que destes 60 mil, a Câmara de João Pedro deu-nos apenas 25 mil, por isso, um reconhecimento muito especial, Sr. Presidente, e creio que não tenha pena deles. Perdão. Por duas ordens de razões. A primeira é porque, com ele, nós proporcionamos melhores condições de conforto aos nossos utentes, o que também tem de ser muito, muito valorado. E, em segundo lugar, vamos ver se conseguimos realizar os gastos com combustíveis. Eu, ninguém ficará espantado se eu disser que, no quer no ano de 2011, quer no ano de 2012, nós teremos gastos entre combustíveis e eletricidade gastos na casa dos 130 mil euros. É muita coisa. Isto somado aos alimentos, que também é um verbo muito importante na instituição, mais o encargo com o pessoal, todos os recursos da instituição nos vêm-se por aí. E pronto, a partir daqui, eu não fiz uma visão muito desenvolvida à unidade de cuidados continuados, mas também permitia-me agora, num flash nem minuto, dizer que é um investimento grande, é um investimento necessário,
ela irá repetir, no essencial, em grande parte, substituir a atividade que era feita pelo internamento por parte do Centro de Saúde e potenciará ali a criação de postos de trabalho até o número da casa dos 40, para além de também poder integrar os seus internamentos até 40 utentes, até 40 doentes, quer em média, quer em longa duração. São mais de 3 milhões e meio de euros. A obra já tinha estado pronta há 2 anos, provavelmente, na melhor das hipóteses, de acordo com o ritmo que se está a ter nesta altura, terá pronta em julho. Não sabemos é quando ela entrará em funcionamento, porque o Estado, neste momento, está com problemas de assinar acordos de cooperação, porque tem também que entrar com o complemento das despesas e eles queixam-se que não têm. A noite foi de festa, do agrado dos utentes, que desta confraternização puderam partilhar. Que tal a festa deste ano? Eu gostei. O que é que gostou mais? Está para ver ainda. E o menino Jesus, o que é que lhe vai trazer este ano? Nada, não deu nada. Não pediu nada? Nada. Ainda não deram a prenda do Natal. Mas o que é a senhora quer? Me derem. É uma festa bonita. É bonita, muito bonita, minha filha. Eu gosto de tudo. Do bacalhau com as nabiças. E o senhor, que tal a festa? Eu gosto de tudo, graças a Deus. O que é que pediu ao menino Jesus? Eu não lhe peço nada, peço-lhe saúde. Então, e não vão dançar um bocadinho? Dançarem. Ainda dancei algumas vezes de novo, não sabia dançar. E depois aleijei-me e ando a dançar sempre. Eu ando sempre a dançar. E de nova também não aprendi. A minha mãe. Olha como eu tenho os joelhos à vista. A minha mãe. Para o bailarico não íamos aprender a dançar. Olha, íamos à Senhora da Saúde à festa. Mas dizia-nos assim. Acabar a missinha, a recolher. Eu pensava muito, era com o trabalho. A recolher a procissão, vindo-se para casa, porque senão. Deus. Dia 12 de julho de 1921. Todas as funcionárias da casa, não esquecendo. Faço os 92, o dia 12 de julho. E que tal a festinha de Natal deste ano? Ah, está, não é bonito. A gente também chega todos os dias, não era? Esta casa. Então, e o que é que pediu ao Pai Natal, ao menino Jesus? Peço Natal já nada, não peço nada, só quero que não me tire nada do que tenho. A animação ficou a cargo do grupo Corajosos de Salto. Aconteceu esta quinta-feira à noite mais um tradicional jantar de Natal, reunindo utentes, funcionários e alguns convidados nas instalações do Lar da Terceira Idade, em Montalegre.